you. Big head on the rim. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chains. My bitch love do cocaine. Zone, in case things go wrong. Today you prove you're not just recruits, you're slayers. And refill the aether traps if we're going to get back to Ramsgate. That's where you come in. We spotted a rogue Gnasher on your island. And that rogue should contain more than enough aether to power the ship for our return journey. And listen, if you need advice, don't hesitate to call. We'll kick the radio on for you. Fala galera, beleza, mano? Tamo começando mais vídeo, velho. E é um jogo novo que o Maureka indicou aí pra nós. Como é que pula? Eu lembro que eu tinha apertado. Ó. Beleza. A gente anda no WS. Aqui coisa. No espaço rola, beleza. Pra cá a gente não pode ir. Vou pegar a faquinha aqui. Beleza. Mano, um jogo muito da hora. Pressione 1 para usar uma posição de cura. 1. Beleza. O negócio é saber onde é que pula, velho. Tem um bagulho ali. Ataque leve, beleza. E ataque pesado, demorou. Espaço para se esquivar dos ataques, beleza. Eita, fé. Vai então. Vem. Vem. Chega perto, caralho. Chega perto. Nossa senhora, bicho. Capitão. Toma. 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 Mano. Preciso contra dados. Toma. Capeta. Sai, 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 capeta. Sai, capeta. Esquivado. Dos ataques dele. Toma. Toma essa aí, ó. Toma na cara, na cara, na cara. Na cara, na cara. Vai. Mano, parece um esquilo, velho. Bicho entrou no chão, galera. Bicho entrou no chão. Beleza, não sei pra onde o capiroto foi, não. Mas tem um bagulho ali na frente vermelho. Que eu já curti. Primeira vez que eu tô jogando o jogo, beleza, galera? Então eu não sei muito bem como é que funciona. Ó, ele fugiu. Isso aqui deve ser alguma frutinha. É, frutinha. A gente tem que pegar essas paradas aqui. Cena azul e vermelha. Beleza, lembrando que o jogo é gratuito pra se jogar. Beleza. Ó, tem outro bichão ali, ó. Espero que seja o mesmo, pra ele aprender como é que é. Espero que seja o mesmo bicho. É ele mesmo. Vamos pegar ele. Já me viu? Já me viu, querido? Já que me viu? Toma. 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 Toma.
Ah, droga, esse aqui eu não consegui me esquivar, não consegui me esquivar. Enquanto esquiva, você fica vulnerável. Tá bem, tá bem. Esquivou, esquivou, toma atrás dele, atrás. Toma rápido, toma rápido, toma rápido. Eita ferro, isso foi em mim? Dá uma esquivada aqui, dá uma esquivada aqui, ó. Vamos na cabeça, vai na cabeça. Ah, merda. Vai, toma, toma. E esquiva. Toma, toma. Vai. Cadê o combo, velho? Cadê o jogo de combo, velho? Toma. Ah, ele tá procurando. Tá tentando me pegar. Tá tentando me dar o ataque dele. Não custa não. Toma mais. Mano, esse bicho morre, velho. Ai. Merda, merda, merda. Esquiva, esquiva dele. Esquiva dele. Esquiva dele, esquiva dele. Beleza. Mais uma esquivada. Esquiva, esquiva, esquiva. Boa, boa. Esse bicho não vai pegar agora, não. Morreu. Morreu não, não morreu não. Morreu não, não morreu. Toma, toma. Esquiva, esquiva. Boa, boa. Toma. Vai. Tá dando um combozinho da hora nele. Estamos dando um combozinho da hora. Vai. Ai, ele me deu uma caldada, viado. Toma, toma. Agora ele vai dar o ataque dele. Vai, mais uma. Cadê o combo? Cadê o combo? Ah, errou. Que isso? Finalmente, né? Morreu. Você é louco, mano. What the fuck? Slayer, your instruments are going crazy and I'm seeing a massive ether spike on that island. Just send up a flare so we can home in on your exact position. Nice work. We'll be able to refill the aether traps and get ourselves back to Ramsgate in no time. Parece que a missão foi cumprida, hein? Completamos a primeira missão do jogo Dauntless. Vamos ver o que mais que tem aí pra gente poder explorar aqui. City, any minute now. On an approach course to Ramsgate. Smell that fresh Ramsgate air, eh? But don't spend too much time enjoying it. Cat needs every Slayer to get back in the fight as soon as they're able. And you've proven you're up to the task. Everyone in Ramsgate is looking for her to coordinate the response to this behemoth surge. And that doesn't leave any of us a lot of downtime. She's already gone ahead to the plaza. So meet her there as soon as you can. Aí galera, já estamos aqui numa cidade. Então, velho, já conseguimos completar a primeira missão. Hey, já estamos no online. Tem que falar com ela? Tem que falar com você? You did sign up for danger. Cat, gostaria que você conhecesse o armeiro. Vamos conhecer o armeiro então. Isso aqui é inglês. Stay alive. Stay alive. Aguarde um pouco, né? Sei lá. Passando aqui, ó. Já estamos no online, galera. Agora é só a gente descobrir o que, que a gente tem que fazer. Eu tenho que conhecer o armeiro, então eu devo ter que seguir algum mapa. Acho que eu tenho que seguir algum mapa aqui. Ó, a galera aqui não. Acho que esse aqui é o armeiro, velho. Ah, it's you. Não, esse aqui não é o armeiro, não. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se é esse cara aqui. Yes? Não é. De boa então, galera. De boa. A gente não achou o armeiro ainda.
E o que, que a gente vai fazer então, galera? No próximo vídeo, se vocês derem um feedback da hora nesse vídeo desse jogo, eu vou estar trazendo pra vocês, beleza? É, esse jogo aqui pra gente jogar juntos, beleza? Eu, Maureka e o resto da gangue. Vamos estar baixando esse jogo, no caso a gente já baixou. E aí a gente vai estar aqui. Ó, esse aqui eu acho que é o armeiro. Não, esse é o estilista. Então, deixa eu sair daqui. Então a gente vai estar trazendo mais vídeos desse jogo aqui, demorou? Então um forte abraço, galera. Não esquece, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha e ativa o sininho das notificações pra vocês serem notificados dos próximos vídeos, demorou? Forte abraço, falou, valeu, é nóis e fui!